adora a irmã gêmea de He-Man e defensora do castelo de cristal. Este é Espírito, meu estimado cavalo. Fabulosos poderes secretos me foram revelados no dia em que ergui minha espada mágica e disse: pela honra de Grayskull! Eu sou She-Ra! Somente algumas pessoas conhecem meu segredo, entre eles a Esperança da Luz, Madame Riso e Corujito. Juntos, eu e meus amigos da Grande Rebelião tentamos libertar Etéria das terríveis forças de Horda! Tesouro dos Antigos. Versão brasileira Herbert Richards. Sim! Sim! A hora chegou! Preciso informar Rodak imediatamente! Qual é o plano perverso que o senhor está bolando hoje, Inser? Até agora eu não decidi. Há muita coisa ruim para se fazer ainda. Rodak! Eu lhe trago grandes notícias. A Ilha Mística emergirá amanhã. Excelente! O que é a Ilha Mística, Inser? É, de acordo com as antigas histórias, é um depósito do maior tesouro dos fundadores de Etéria. Eles foram chamados os antepassados. Afundaram a Ilha Mística no mar para proteger os tesouros. Ah, mas se o tesouro submergiu, como é que vão pegar ele, chefe? As histórias dizem que a ilha emergirá de novo por um único dia. E agora, graças à Sombria, sabemos quando será esse dia. Já estava na hora dela fazer alguma coisa direito. O senhor vai ficar com essa ilha, vai, chefe? É claro. E aí usaremos os segredos dos antepassados para nos livrarmos de She-Ra e daqueles pestes dos rebeldes. Oba! Nem sequer vão saber o que acertou neles, hein, chefe? Exatamente! Não devia devorar seu almoço desse jeito, espírito. Me dê mais um pouco e eu vou tentar comê-lo devagar. Está ficando espertinho, hein? Esperança da Luz? She-Ra deve vir ao Castelo de Cristal imediatamente. Há um assunto urgente para discutir. Vamos embora! Voador 1 para Voador 2. Viu algum rebelde por aí? Nada, Voador 1. Espere um pouco. Acabei de pegar alguma coisa em meus sensores. À sua direita, dirigindo-se para leste. É She-Ra. Prepare-se para atacar, Voador 2. Os voadores? Para a esquerda, Ventania, e rápido! Vamos entrar naquela abertura entre as colinas. Não vou escapar tão facilmente. Os voadores devem surgir a qualquer momento. Agora... de espada para gancho e corda. Ah, mas para onde ela foi? Tanto
Tanto aborrecimento por pouca coisa. Vamos para o castelo agora. A Ilha Mística emergirá do mar amanhã. E quer que eu impeça a Hordak de roubar o tesouro dos antepassados? Sim. O tesouro da Ilha Mística nunca deverá cair nas mãos da Orca. Eu vou fazer o que puder. Não vai ser fácil. Hordak já está a caminho. E o encoraçado da Horda espera por ele no Mar das Visões. Isso é mesmo uma prova de fogo. E é melhor eu procurar ajuda. Eu conheço o homem certo para me ajudar neste serviço. Andem logo, gente. Quanto antes desembarcarmos, mais cedo poderemos pegar outro navio da Horda para a rebelião. Olha, comandante, eu trouxe umas bebidas geladas. Suco de frutas frescas. Muito obrigado, Swin. Que delícia! Unicórnio a bom bordo da proa! Unicórnio? Me ponho na praia, me chame de Ruivinho, é a Xirra! Falcão do Mar, Swin, que bom ver vocês dois de novo. Eu também estou muito feliz, Xirra. É verdade mesmo. A Dora não deveria ter vindo com você também? Bom, eu acho que não, Falcão. Agora, quanto ao motivo da minha vinda... Conhecendo você, deverá ser um grande serviço para a rebelião. É. Hordak planeja roubar um antigo tesouro dos antepassados e nós temos que detê-lo. Deter Hordak? Sabia que podia contar com vocês. Vamos embora? A caverna de Octopus logo abaixo, poderoso Hordak. Contate o coraçado e faça com que nos levem à terra. Preciso falar com Otávia imediatamente. Poderoso Hordak, é um prazer vê-lo novamente. Precisamos nos preparar para zarpar imediatamente. Como quiser, ó poderoso Hordak. Comandante, nós devemos chegar na caverna de Octopus em alguns minutos. Ótimo. Não podemos entrar voando. Todas as bases navais da Horda têm pesadas defesas. Não tem problema, eles nem sequer nos verão. Swin, acione a cobertura de nuvem. Sim, senhor comandante. O que que há, Swin? O que é que você está esperando? Essa droga aqui, comandante, que não quer funcionar. Não está querendo nem dar a partida. Ora, conserte isso e depressa. Funciona, máquina sem vergonha. Funciona, eu já disse, funciona. Puxa, e não é que ela funciona mesmo? Funciona mesmo. Um truque muito inteligente, mas como é que vamos ver através das nuvens? Esse aeroscópio projeta-se acima das nuvens. Dê só uma olhada. Lá está a caverna do Octopus. E lá está o seu coraçado. E vai para o mar. Perfeito. Vamos segui-lo por todo o percurso até a Ilha Mística. É claro que vamos. Comandante Otávia, há alguma coisa estranha aqui. O radar está indicando que alguma coisa está nos seguindo, mas a tela mostra somente uma nuvem. Isso é estranho. Talvez o radar esteja com defeito. Eu acho que não. Recebi um relatório no mês passado dizendo que um aparelho de cobertura de nuvem foi roubado de um dos nossos cruzadores. O que faremos, poderoso soberano? Dispare o canhão de plasma naquela nuvem. Mostraremos a eles que é loucura tentar qualquer tolice contra a Horda. É o que eu vou fazer. E tudo bem. Comandante, tem alguma coisa acontecendo a bordo daquela banheira da Horda. É um canhão de plasma e ele está apontado direto para nós. Como é? Não conseguirei desviá-lo a tempo. Desse jeito nós vamos bater. Não adianta. Ele não quer subir. É melhor os seus homens abandonarem o navio. Isso não vai adiantar de nada. Quando ele bater, as baterias solares vão explodir. O mar vai ferver com o calor.
Eu tenho uma ideia. Pode desviá-lo para aquela ilhota lá embaixo? Eu posso tentar, mas bater em terra é pior do que bater na água. Não se eu estiver lá para pegá-lo. Pegar o navio? Vamos, Ventania. Agora você vai ter que voar como jamais voou. Vire! Vire, seu miserável! Vire! Chega pra lá, Ventania. Eu não quero que você se machuque. Aí vem ele. Isso é maravilhoso! Ela conseguiu! Sem dúvida que sim. Que mulher! O que faremos agora? Poderemos consertar o navio? Podemos botá-lo para voar de novo, mas isso vai levar horas. Faça o que puder, Falcão. Mas eu tenho que ir na frente e deter Hordak. Não, sem mim você não vai. Eu quero resolver isso com Hordak. Ninguém pode tirar meu navio do ar. Além disso, eu prometi ajudá-la, não foi, Shira? Está bem, vamos. Eu estou começando a ficar impaciente. Se esta ilha não aparecer logo, eu não sei... Oh, olhe, poderoso! A Ilha Mística, com todos seus tesouros, será nossa! Olhe lá, no leste. Essa não. A ilha já emergiu. Temos que nos apressar. Voe baixo, Ventania. E vamos pelo oeste. A ilha fará com que aquele coraçado não nos veja. Deveremos chegar lá em cima a qualquer momento. Fiquem alertas. Os antepassados podem ter deixado armadilhas. Eles não tinham necessidade de armadilhas, Hordak. É claro que jamais adivinhariam que um patife como você tentaria roubar os tesouros deles. Tentar? Eu não vou tentar, Shira. Eu vou conseguir. Abra o fogo! Atrás de mim, Falcão. E espada para escudo. Procure detê-los, Otávia! Eu vou apanhar aquele tesouro agora! Robôs, em frente! Ventania, manobra 36! Ótimo trabalho, Ventania. De escudo para a espada. Seu intrometido, vou transformá-lo num bloco de gelo. Ventania! Tome conta de Ventania. Eu vou cuidar da nossa amiga feiosa. Você aí, entregue-se. Eu sou o Falcão do Mar, o maior espadachim de toda a Etéria. Eu acho que não agradei. Aguenta firme, Ventania. Eu vou tirar você daí. Ventania? Frio. Tão frio. Meus poderes terapêuticos vão aquecê-lo.
Você não é tão rápida assim, não é? Você acha? Ei, isto não é bom. Já não está me parecendo tão valente assim, seu fanfarrão. Esse aí que está com você, meu amigo, madame. Você de novo. Eu vou lhe dar uma lição, sou rebelde. Você está acabada, madame Octopus. Que tal um pequeno giro? Não faça isso! Isso, vai embora pro mar. Como está se sentindo, Falcão? Eu já estive bem melhor, mas vamos atrás do Hordak. Está bem. Ventania? Não, não, não pode ser apenas isso. Parece que Hordak não está feliz. E vamos descobrir por quê. Quadros, estátuas, vasos não valem nada. Onde está a mágica, as armas? Isto aqui não pode ser o grande tesouro dos antepassados. É aí que você se engana, Hordak. Essas coisas demonstram amor, beleza, liberdade e verdade. E traduzem o espírito dos antepassados. E eles têm um tesouro que um bandido vulgar como você jamais entenderá. Ora, você é uma idiota sentimental, Shira. E eu ainda tirarei vantagem disso. Tenha cuidado, Shira. Essa lata velha aí deve ter algum plano. Já que você gosta tanto assim deste lixo, Shira, eu dou ele pra você. É claro que eu duvido que tenha muito tempo para apreciá-lo depois que o meu canhão de plasma destruir este edifício. Ele vai destruir tudo. Eu preciso detê-lo. Não pode atacar aquele couraçado sozinha, nem mesmo por um punhado de quadros e estátuas. Mas se eu não fizer isso, tudo pelo que lutamos acaba se tornando sem sentido. Temos que destruir aquele canhão de plasma. Desça, Ventania! É pra já! Hordak, Shira está vindo! Não tem problema! Desta vez estamos prontos para ela! Acionem a barreira de força! Sim, ó, poderosíssimo! Ventania, cuidado! Eles criaram um campo de força! Eu sabia que isso iria detê-la. Ajuste o canhão de plasma para o alvo. Quando eu der o sinal, desligue o campo de força e dispare. Que plano brilhante. Claro, saiu de minha cabeça. Estão pondo o canhão em posição de fogo. Hordak vai esperar até o último segundo para desligar aquele campo de força. Preciso agir agora. E o topo daquela montanha é justamente o que eu preciso. Vamos até lá, Ventania. O mais rápido que puder. Bom trabalho. Agora é comigo. O canhão está ajustado no alvo. Preparem-se para desligar o campo de força e atirar. Poderoso Hordak. Espere eu dar a ordem. Pronto! Preparar! Conseguimos. Aposto que o Hordak ficou surpreso. Shira, mais uma vez, sua idiota. Eu não sei como, mas ela me derrotou de novo. Agora saia do meu colo, sim?
E agora, Shira? Quando seu navio chegar, levaremos essas peças para bordo e depois para a Floresta do Sussurro. E para quê? Quando a ilha afundar de novo, estarão seguras? Acho que nossos antepassados não queriam escondê-las para sempre. O povo de Etéria deve vê-las. Elas falam muito mais sobre o porquê combatemos Hordak do que qualquer discurso retórico. Eu acho que hoje agimos muito bem, concorda? Agimos, sim. Além da expectativa. Ai, sou eu, Geninho. A propósito, você me achou na história de hoje? Se não, me acha agora. Está me vendo? Aposto que me vê agora. A história de hoje foi sobre tesouros de arte. As obras dos grandes artistas daqui e do seu planeta estão entre os maiores e mais lindos tesouros que temos. Dê um pulo até o museu de arte mais próximo e você verá com os próprios olhos o que eu quero dizer. Tchauzinho!